um grande responsável de eu estar aqui vestido de Zorro foi esta senhora aqui. Кто не знает самый ответственный. Did you tell anything to your players about that? Substituído por desgaste, porque realmente já estava muito cansado e por isso é que foi substituído. Всем спасибо. Thank you very much. Всех с победой.